Essa mulher que prefere não ser identificada foi vítima de assédio sexual no ambiente de trabalho ainda na adolescência, quando era funcionária de uma farmácia em Goiânia. O meu patrão um chegou para mim e falou assim: é, se você me mostrar, deixar eu passar a mão nos seus seios. Eu te dou um dinheiro a mais, além do seu trabalho. Aquilo para mim foi o um cúmulo do absurdo. Anos depois, ela passou a atuar como diarista. Foi nesse ramo que conheceu de perto a violência oculta que existe em várias casas de família contra as empregadas domésticas. Tem muitos patrão que ainda insiste o da força, aproveita o momento que a esposa sai, o que ela foi trabalhar, volta na casa para arrumar um jeito, para estar tá violentando é, é, as funcionárias com palavras, com ação, com força. Muitas dessas trabalhadoras não sabem, mas a Lei Maria da Penha também as protege desse tipo de crime. Por isso, o Ministério Público de Goiás e a Comissão Permanente de Combate à Violência Doméstica lançaram uma campanha nacional para espalhar informação e conhecimento sobre o assunto. A gente sabe constantemente por informações de que muitas vezes o. Esposo da patroa é, ou filho da patroa fica é, arrodeando essa mulher com Elogios sinuosos, deixando-a constrangida no seu local de trabalho. Temos também a restrição ao uso de celular, em que ela fica totalmente é, impedida de comunicar-se com sua família ou com seu filho. E várias outras situações que essa mulher, às vezes, está passando e não tem a noção de que a lei Maria da Penha também a protege. A violência contra as empregadas domésticas não é apenas sexual, mas também física e psicológica. A funcionária precisa ficar atenta para não normalizar as agressões, que também podem partir das patroas. A gente pode verificar a violência doméstica quando há um excesso, por exemplo, há um excesso na restrição do uso do celular, ou então há uma violência física, como tapas, socos, como empurrões. É, há uma desqualificação quando diz que essa trabalhadora é burra, quando essa trabalhadora ela não vai conseguir outra coisa, quando impede o acesso dessa mulher aos seus amigos, aos seus familiares, ou então quando há uma restrição até mesmo no pagamento dos salários. O Brasil é o país com o maior número de empregados domésticos do mundo. São 5 milhões e 800 mil pessoas. 93% são mulheres, a maioria negras. Muitas saem de casa ainda jovens para trabalhar para outras famílias. Um traço marcante de um passado de escravidão que ainda hoje produz efeitos em nossa sociedade. Muitas vezes o início desse trabalho doméstico ser na adolescência dessas trabalhadoras, algumas delas são retiradas das famílias, passam a conviver com a família do empregador e em casos extremos nós temos até o trabalho escravo doméstico. Então, essa mulher que está isolada dentro dessa família, ela pode muitas vezes vir a sofrer violências físicas, violências psicológicas, violências patrimoniais e violências também sexuais. Para que a violência doméstica sofrida por uma empregada doméstica se enquadre na Lei Maria da Penha, o agressor ou agressora e a vítima não precisam morar na mesma casa, nem conviver de forma contínua. E não é necessário que o agressor ou agressora e a vítima tenham um vínculo familiar. A Lei Maria da Penha protege inclusive mulheres trans. A violência sofrida deve ser comunicada à polícia, ao Ministério Público ou o Ministério Público do Trabalho. É para que ela saiba que também a sua patroa que vier fazer alguma situação dessas que eu já mencionei, é, também pode ser uma autora de violência e ela uma vítima de violência no ambiente doméstico e que estará protegida pela Lei Maria da Penha. Todos os MPs brasileiros, os ministérios públicos do país todo, vai aderir a essa campanha.